Otais, professor de física de BH também. Tá desesperado aqui já, porque tá achando que nós vamos chegar atrasado no aeroporto. Canal Chama o Físico, se inscreve lá. Tamo junto. Salve, salve, universo narrado, como é que vocês estão, pessoal? Tudo bem? Seja bem-vindo aqui a um vídeo te apresentando como que foi a Educom de 2019. Meu nome é Felipe Ghisoli, os que não me conhecem, muito prazer e seja bem-vindo aqui ao Universo Narrado. Pessoal, pra quem não sabe, a Educom é esse evento que já tá no segundo, mas na verdade esse é o terceiro encontro. É um encontro que acontece no Rio de Janeiro, no YouTube Space, e reúne todos os produtores de conteúdo de educação que fazem parte do YouTube Edu, a parte educacional aqui do YouTube. Eu tenho o prazer e a honra de ter comparecido nos três. Em 2017, tivemos aqui o Encontro Nacional dos EduTubers, fomos lá como Queda Livre. Em 2018 tivemos a primeira Educom aqui no Brasil, estamos aqui também como Queda Livre, estivemos lá. E agora em 2019, minha segunda Educom, terceira vez ao Rio de Janeiro, está aqui e agora como Universo Narrado. Pessoal, para mim uma honra muito grande ter participado de três Educons, inclusive agora com uma pegada nova no canal. Gravei um vídeo já com o Xande, como vocês vão ver, daqui a pouco vai sair um bate-papo que vai sair no meu canal e no dele, falando sobre o que é o Universo Narrado, como que surgiu o canal na verdade Queda Livre e como que transicionou e virou o que é hoje. Eu sou muito grato por estar em Educom, aprendi muito esse ano e acompanhe mais um pouquinho aí de como que foi esse evento. Valeu! Até com uns aí, velho. Ó, dá um alô aí, ó. Débora Ladinho, lá de BH. Gente, que massa, velho. Bom te ver aí. Completou a coleção. Douglas Gomes, esse aqui é sinistro. Completei a coleção Manuel de Barro. Nossa, cara ali, velho. Ó, o cara do momento aí, Vitinho. E aí, meu irmão, como é que você tá? Saudações. Beleza? Bom, aí, Pedro. Tudo na paz, graças a Deus. Pedro, centro do dia, Vitinho, Terra Negra. Por ser featured creator no YouTube. É verdade, velho. Você acompanhar isso, né, gente? O canal ficou em alta lá, velho. Valeu demais. Massa. Você viu isso aí? Porra, aí, cara. Tudo lindo, cara. Tudo na paz, graças a Deus. Ó o homem, ó o maluco aí, ó. Tá filmando direto? Tá filmando, é um alô aí, Fábio. Aí, pessoal. Deixa ela gravar normal. Eu comprei uma sede. Caraca, vou usar ele em casa. Tudo bom, não? Beleza? Isso aí que eu tô acompanhando. Tem que começar com você. Essa aqui é enrolada, viu, gente? Ai, meu Deus. Inscreve no canal dele, mas não conta com a mão, é enrolada. Ai, que horror, não. Yeah.
estamos animados. Tô aqui com o homem, a fera, o bicho, Xande, esse é o cara, esse aqui, a gente já saiu. É isso aí, pessoal. Acho que agora o vídeo chega ao fim. Muitíssimo obrigado mesmo ao YouTube, à Fundação Lema e a todos os colegas que participaram desse evento. Aprendi demais. Saio com muito mais dúvidas do que certezas. O que é angustiante por um lado, mas muito bom pelo outro, porque as dúvidas significam que a gente está pensando e repensando sempre o nosso projeto e o nosso trabalho. Em breve eu vou gravar um vídeo aqui trocando ideia com vocês, porque eu quero compartilhar com vocês alguns conhecimentos que eu obtive. Foi muito legal, aprendi muito sobre divulgação científica. Estou com várias ideias na cabeça, mas isso fica para um outro momento. Em breve eu apareço aqui trocando uma ideia. Quero muito, muito mesmo falar com vocês. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, apresentando um pouco de como que foi esse evento, aproximando vocês um pouco de mim e dos outros criadores de conteúdo. É isso aí. Muito obrigado pela atenção. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para você ficar por dentro do nosso conteúdo. Muito obrigado pela sua atenção e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.